Atenção, os atletas de Sandá, a lista com a ordem das lutas está aqui na parede do ginásio. É, peço desculpas, a gente teve que escrever à mão porque deu um problema com a impressora. Então talvez alguns nomes ali não estejam escritos da forma exata, como é o nome de vocês, mas dá para compreender bem. Então procurem estar preparados aí para a luta, com o equipamento tudo certinho, para a gente estar na meta do campeonato. Vamos iniciar as lutas ao meio-dia. Thank you.